de farinha pra fazer farofa, pra fazer farofa. Você foi promovido, você é louco, mano. Porque eu mereço. Você eu merece? Faço meu trabalho digno. Eu puxa saco. Eu sou chefe. Ô babão. Eu sou chefe. Meu amigo, você é puxa saco. Puxa saco, você quer o quê? Você é puxa saco. Você é puxa saco. Não vem com isso aí, não. Você é duvido que eu tô te falando. Você é duvido que eu tô te falando. Você é duvido que eu tô te falando. Você é puxa saco, rapaz. Você para com isso aí, meu. Você foi, mano. Você para com isso aí. Só a chefia de cozinha padrão podrão. Ele vem, pô, tá falando um monte pra mim, mano. É, você para com isso aí, viu? Você tá ficando louco. Calma aí, meu. Que merda. Ô, meu. É o bolo aqui, é o bolo aqui. Você faz o direito sim, rapaz. Você para com isso aí, meu. É o quê? Sai, fora! Meu amigo, eu sou seu chefe, cara. Você é meu chefe, você conseguiu chegar nesse meio, cara. Vai na minha, você se dá bem. Peraí, cara. Aí, ó. É o bolo aqui. O que tá acontecendo aqui? Por que tá fazendo isso comigo? Não, peraí, não tô fazendo com você. Veja bem, então calma aí. Peraí. Ele ia puxar saco, mano. Joga com você, Toninho. Aqui, ó. Que ele... Ô, Toninho. Você já trabalhou com o Toninho. Aí, ó. Calma aí. Aí, tá vendo? Peraí, peraí. É o bolo. Não é nada, não. Trouxa. Você é um lixo, rapaz! Que foi? Esse puxa-saco aí, ó! Ah, é ele que atacou! É o puxa-saco, senhor! Ele fica falando coisa comigo! Você para com isso aí! Que foi? Você para com isso! É ignorância! Ai! Eu vou embora, meu amigo! Vem aqui! Curva de rio! Volta aqui, meu! Ele. Eu tô de saco cheio! Para aí! Ó! Oh. Pera aí! Olha aqui, ó. Ah, você é xarope, mano. Não tô nem aí. Eu vou te... Mas que delícia. Eu não tô nem aí com você, não. Você me respeita, viu? Você... Eu não trabalho mais com você. Nossa, para. Ó. Se aprender. E dá-lhe farofada interface. O bolo. Chama o puxa-saco da... Chama o puxa-saco da... Seu trouxa. Foi mal. Entendeu? Mano, jogando a farinha aí, você é louco, tio? Hã? Aqui, ó, o cara é mais ignorante, puxa saco, mano. Aí, ó, é ele que é ignorante, aí, rapaz. Ô, mano, que isso, caramba? Não quero mais saber de nada, meu. O que foi? O bolo. Ele é puxa saco, eu tô falando com a senhora. Para com isso aí. Ele quer puxa saco. Calma aí. Isso aí. Aí, caramba. Eu não vou trabalhar mais com você, não, bacana. Sai. Você é tranqueiro! Olha a minha cara, isso. Ah, o que o senhor tá fazendo comigo? Respeita a minha idade! É por causa desse ignorante aí, ó! Olha o meu bolo aqui! Não, moço! Eu tenho que respeitar as pessoas! Tem que respeitar as pessoas, rapaz! O que é isso? Para que isso, eu vou chamar a polícia! Ah, então chama a polícia, então! Tá demitido, viu, rapaz? Você escutou, né?